De volta, Santiago! É muito bom estar de volta, adorei essa cidade. Chegamos hoje de Porto Varas e a gente já deixou as coisas no hotel, como sempre, já saímos, né, para turistar. Estamos no Parque Bicentenário, um parque bem gostoso aqui, e a gente está dando uma voltinha aqui para conhecer o parque. Queremos passar num restaurante para almoçar e jantar ao mesmo tempo, que hoje a gente não almoçou ainda. São 5h40 da tarde, hein? Estamos só no lanchinho, só beliscando e tal. Então vai ser um almojanta. Vamos no restaurante O Mestiço. É um restaurante que é bastante recomendado. Foi recomendado por seguidoras queridas lá no Instagram também. Então a gente vai nesse restaurante agora. A paisagem aqui é muito bonita, muito gostosa. Eu tô curiosa pra conhecer o restaurante, porque diz que tem uma paisagem incrível aí pro parque. Tô bem animada pra continuar, né, o nosso passeio aqui por Santiago. Curtir mais esses dias aqui no Chile. Sexta-feira à noite. Hoje eu tive um dia bem cheio, a gente turistou bastante aqui por Santiago. Nós visitamos o centro, me lembrou muito o centro de São Paulo. E a gente pegou o metrô, e o metrô aqui também é muito tranquilo, é muito fácil de andar, normal. E fomos andar, caminhar, entrei em duas lojas de departamentos, mas assim, não vi nada assim de muito interessante nessas lojas, assim. Só mesmo pra conhecer, sabe? Entrei em uma farmácia aqui, que é uma farmácia bem conhecida aqui em Santiago, pra ver se eu descobri algum produtinho diferente, sabe, de beleza, assim. Mas também não encontrei nada de diferente, gente, nada, nada de diferente do que eu vejo no Brasil. Passamos no Palácio La Moneda, e até que as nossas pernas começaram a reclamar, né, e aí a gente foi almoçar. E a gente foi num bairro muito gostoso aqui, que eu amei esse bairro. E depois eu pesquisei sobre o bairro e vi que é um bairro super descolado aqui de Santiago. Uma região que tem várias universidades, então tem bastante estudantes lá na região também. É uma região turística e é o bairro Bela Vista. E a gente passou num local lá que se chama Pátio Bela Vista, que é um lugar muito legal, que tem vários restaurantes, várias lojinhas. E lá você pode lanchar, almoçar, jantar, fazer happy hour, tomar um sorvete, tomar um café, um chocolate quente, tem várias coisinhas lá, pode comprar lembrancinhas e tudo mais. E eu gostei bastante do clima lá. E de lá a gente seguiu pro bairro Itália, que é muito gostosinho o bairro Itália, também gostei bastante. Me lembrou assim meio Vila Madalena, assim, sabe? Tem barzinhos, restaurantes e várias lojinhas. E de lá a gente andou, né? Andou lá na região e fomos em direção ao metrô pra voltar aqui pro hotel. Hoje fez mais frio aqui em Santiago. O dia foi assim, praticamente o dia todo com vento gelado, sabe? Então hoje a gente cansou um pouquinho mais, sabe? O friozinho bate, né? Um lugar que eu esqueci de comentar pra vocês
vocês que a gente esteve também foi o Cerro Santa Lúcia, que é um morro que tem praticamente no centro de Santiago. É um morro que dá uma vista para a cidade. Tem um mirador lá que você sobe muitas escadas, são vários degraus e vai subindo, vai subindo, vai subindo. Tem que ter pique, hein? Tem que ter pique. A paisagem é muito bonita lá, é bem gostoso o lugar, bem arborizado e tudo mais. E eu fui direto pro mirador porque eu queria ver a paisagem de Santiago. Gostei do Cerro Santa Lúcia, é um ponto também turístico lá, e é um ponto turístico gratuito, né? Isso que é legal. E para fechar a viagem a Santiago, ao Chile, com chave de ouro, a gente decidiu subir o Cerro de San Cristóbal a pé, caminhando. Mas é uma estradinha aqui, que é para pedestre, para o pessoal fazer esporte, praticar esporte. Tem muita gente aqui pedalando, caminhando, correndo. Na semana passada a gente subiu de teleférico. A gente pratica bastante esporte, caminha, corre lá em São Paulo. Então a gente decidiu subir o morro hoje caminhando. E o legal de subir o Morro São Cristóbal caminhando é que a gente tem a visão dos locais aqui, né? Subindo de teleférico, você tem a visão dos turistas. E caminhando, você tem a visão dos locais. Então, as pessoas que vivem aqui em Santiago e praticam esportes, né? É uma subida, na volta vai ser descida, né? Vai ser tranquilo. Mas a subida não é nada muito pesado, não. Aquela coisa que você fala, nossa, mas eu vou morrer. Não, é tranquilo. É asfaltado e é uma caminhadinha, né? Vem à vontade, ó, de tênis, de roupa, look fitness mesmo. Pelo caminho, você vai parando e vai acompanhando, vai apreciando a vista da cidade, né? Que é muito lindo, vai ver no Sky Costaneira. Acho que é uma ótima dica se você tiver a oportunidade, como eu estou tendo, de subir de teleférico e também de subir caminhando. Eu acho que é uma ótima dica, vale o passeio. E a viagem ao Chile chegou ao fim, que pena, né? Tudo que é bom dura pouco, não é verdade? Uma pena, mas foi maravilhoso, foi inesquecível, foi uma viagem muito gostosa. O Chile é um país muito gostoso, podem vir para Santiago, podem vir para Porto Varas, foi muito bacana. Lá em Porto Varas, como eu comentei, é muito legal alugar um carro, super recomendo para andar pelas estradas lá, tudo muito bem sinalizado. E o passeio ao Vulcão do Sono, sem dúvida, foi o melhor passeio em Porto Varas, a gente curtiu bastante, foi uma aventura, foi muito gostoso. E tava um dia lindo, um dia claro, foi maravilhoso. E Santiago é muito gostoso também, um clima muito bom. Os chilenos são super receptivos, nos receberam muito bem. Então a gente se sente até em casa, sabe? É muito gostoso isso. E é uma viagem que vale muito a pena. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar o meu diário de viagem ao Chile. Minha primeira vez por aqui, mas com certeza eu voltarei. Ainda a gente quer conhecer o deserto do Atacama, a gente quer conhecer o litoral, Valparaíso. Então esse é um destino que sem dúvida a gente vai voltar. E as dicas não acabaram por aqui, tá? Lá no meu blog tem um post com mais dicas sobre a viagem aqui pro Chile. Então eu vou deixar o link aqui embaixo no campo de descrição. Clique aqui e vá lá no blog conferir as dicas e as fotos, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar essa viagem, gente, porque eu amei, foi um prazer compartilhar a viagem com vocês. Não se esqueçam de dar um joinha aqui nesse vídeo e também de se inscrever no canal para sempre acompanhar os vídeos por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!